Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Estou com o Lampião da RP aqui de novo, pessoal. Lampião oficial, né? Não mais da RP. Dá um oi, Lampião. É não, é rapaziada, só vana, hein? E pessoal, lembrando a vocês, código amigo ativo, cara. Brindezão top aí, estão sendo restocados e vão ser renovados em breve no nosso vídeo aí. Pode utilizar e fazer o formulário, vai receber certinho, cara. Lembrando que os ViaPix também já vão ser entregues essa semana. Lembrando que todos são postados aqui em comprovação aqui no canal e no Discord. E aqui você tem vários métodos para depositar no canal, tem todos os métodos em vídeo, hein? E lembrando a vocês, manos, saiu as novas caixas aqui da semana do Windows, cara. 30% de desconto, mais 40% do código amigo, é 70% de chance de você sair no Profit aí já, cara. Qualquer valor que você depositar, você ganha 40%. Se você depositar 10 dólares, você ganha 14. Se você depositar 1 dólar, você ganha 40. Se você depositar 1.000 dólares, você ganha 400 dólares de profit, de bônus ali, cara. De totalmente de graça pra você, mano. Então é muita chance de você já sair no Profit aqui no CSGO.net, cara. Fora o brindizão, né, que você está ligado. Se depositar 1.000 dólares ali, você vai ganhar uma skin de 1.000 reais. Ainda tem a chance de ganhar a faca de 2.000 reais ali no mês, cara. E, manos, o exemplo do Selingas, que saiu com 3.000 reais aí, mês atrasado de brinde. Manos, vamos testar aqui, Lampião, essas caixas do Windows aqui, ó. Qual que a gente começa? Windows 7. Windows 7, bora lá. Melhor Windows que existiu. Depois do XP. Eu gostava muito dele. Ele era massa em do 7, cara. E agora o 10 vai ser morto em 2025, né, velho? Mas tá vindo 11? Tá vindo 11, já saiu, já até vazou. 14 dólares, perdemos um pouquinho, véio. Vamos abrir mais 4. Cara, essa caixa é interessante. Ela tem uma loop e uma faca bem interessante. Um alpezinho, uma 3 AK, né? Essa desert aí. Ó, essa Galil é cara. Essa Galil aqui é... Ah, não é tão cara não. Achei que fosse pior, mas é melhor, mas é... Um profit, vai, 24 dólares. É, não foi profit, velho. Caraca. Agora vai dar bom. Essa M4 aqui é bonita, cara. Ó, a casinha de 80 dólares. Não, 40. Eita, essa casinha aqui tá veterana de guerra. Mas tá bom, agora deu bom. O Lampião acertou. Vamos lá. Fala que vai dar bom. Fala que vai dar bom de novo agora. Só daí vai dar bom também, essa daí. Não tem erro não. Eita, essa daqui deu péssimo. Ah, mas também não dá toda hora, né? Toda hora não dá. Tá, mano, a gente, ó, essa caixinha aqui, guys, eu sou sincero com vocês. Toda semana saem novas caixas. Quando eu acho que tá boa, eu falo que tá bom. Quando eu acho que tá ruim, eu falo que tá ruim. Essa caixinha aqui não tá muito interessante, não. Vamos testar as próximas. Vamos pra de 10 dólares, campeão? Bora. 10 dolinhas mais cara, normalmente é as melhores. Olha o que tem aqui. Olha essa luva, cara. Ó, M9, essa M9. Cara, desde que eu comecei a jogar CSGO, eu sempre tive um sonho de ter essa faca. Eu já tive faca mais cara, já tive faca mais barata, já tive centenas de faca. Eu nunca peguei essa faca, velho. Eu vou pegar essa faca pra mim usar, velho, na moral. E essa luva aqui, eu não tinha visto, cara. É nova essa aqui, ó. Coisa linda. Nossa, pegou. Nossa. Nossa, velho. Mas essa daqui é... Essa daqui é cara. Essa daqui é cara. Essa USP aqui também, ó. Vamos ver, mano. Essa caixa aqui, dá pra sair rico dessa caixa, velho. Um tanto de coisa cara que tem, mano. Eita, deu ruim demais. Perdemos 20 dólares. Tá bom. Ai, meu Deus do céu. Bora lá, mano. Bora lá, caixinha. Dá um profitão pra gente, velho. Cara, essa AWP aqui é bonita. Essa daqui é do tubarão. Mano. É, a gente tá dando azar, hein, Lampião. Bora invocar Kratos aí pra tirar a sorte, velho. Ah, agora vai dar bom, agora vai dar bom. Vai dar bom, vai vir uma faca. Tem que dar bom agora. Nossa. Eita. Vamos abrir até o final, mano. Vai vir uma faca. Tô sentindo. Vai vir uma faca, vai vir essa luva aqui de 600 dólares. A chance é 0001. Cara, tá dando ruim. Só essa daqui pagou. Bora lá, mano. Dá um profit pra gente aí, filho. A gente tem mais... Bora, depois disso daqui a gente só tem mais 3. Tem que dar bom agora. Nossa, não. Vai... Mano, você vai dar bom, caixa. Você vai dar bom, caixa. Você vai dar bom. É agora, é agora, é agora. Para, nossa, para, para. É, 20 dólares, Rafael. 18 dólares, 38. Deu ruim. Bora lá, caixinha. Meu Deus, velho. Dá bom pra gente, mano. É, deu ruim, Lampião. É a última chance, velho. Nossa, mano. 50 dólares. Última chance. Sobrou 18 dólares, vai dar pra ver mais uma.
Bora lá, mano. Bora lá, bora lá. Eita, mano. Deu ruim, velho. Deu um azar, cara. Mano, duas modo rápido pra finalizar. Mano, vem essa gut aqui pra gente, vai. 34. Cara, a gente tava com 500, a gente foi pra 430. Tá, a gente perdeu 70 dólares. Podia ser pior. Podia ser pior. Podia ser pior. Vamos fazer um contrato, Lampião? Vou te explicar como que funciona. A gente vem aqui, ó, a gente coloca skins iguais, ou skins aqui, tá ligado? Uhum. E ó, a gente vai te dar um exemplo assim, a gente colocou 5 skins que elas têm um valor de 22 dólares. Pode vir uma skin de 5 dólares, uma skin de 88 ou entre elas, entendeu? Beleza, vamos ver. Profit! 22 virou 50. Aí, ó, tá vendo? Vamos tentar essa daqui, ó. Vamos pegar todas essas AWP aqui feia. Feia nada que essa AWP é linda no CSGO, mas aqui no site ela fica feia. Vamos ver. Vai, 16 dólares, pode vir até 65 e veio 9. Meu Deus do céu. Não tem nem tinta essa AWP. Essa AWP é bizonho, hein? Cara, vou pegar tudo isso daqui, ó. Vai, só vai. 41 dólares, que dá um rim, e veio 20 dólares. Perdemos um rim, cara. Olha que o dólar caiu, né, mano? Antigamente era 2. 11 dolinho e veio... Mano, deu ruim, guys. Mano, sinceramente, essa caixa aqui nova tá até legal. Eu não tive muita sorte, mas ela tá dando um profitzinho, ó. Só que eu acho que não é pra abrir muitas, abrir uma ou outra ali, velho. Não tive muita sorte nela. Mas de vez em quando ela tá dando uns profitzinhos aí, cara. Aí é com vocês, mano. Não vou dar minha opinião sobre essa caixa, porque ela foi muito 50-50, velho, na minha opinião, cara. Eu não dei muita sorte, velho. Ó. E, mano, vamos fazer o seguinte então, velho. Vamos pegar aqui. Vamos testar essa de 4 dólares. Bora. Cara, tem pouca skin nessa caixa, mano. Isso é bom. Quando tem pouca skin, a chance de vir profit na minha cabeça é maior, velho. E deu ruim, velho. Novas caixas estão deixando a desejar, hein, mano, essa semana, cara. Eita, velho. 5, 1, 6, 1, 15 dólares. Tá. 13 dólares. Vamos ver. Jones agora. 8 dólares. 9 dólares. Legion Fianubis, 29 dólares. Vai trabalhar, mãe? Tá indo? Ah, 42. Não. Pelo vento se move. Shadow, desculpa, galera, tá vendo aqui. Vamos ver 7. Cara, tá dando profit abrir desse jeito, Lampião. E é isso. Cara, a gente perdeu dinheiro aí, Lampião. Perdeu? Perdemos dinheiro, velho. O que? Uns 100 dólares, né? Não, uns 100 dólares. Mano, foi o seguinte. Sinceramente pra vocês, ó. A de 10 não tá muito legal. A de 6 não tá muito legal. A de 4 tá mais ou menos. A de 10 até pode dar um profitzinho ali, vocês viram. A de 6 não gostei. Vamos ver a de 2. Mas... Ó, a de 2 já foi melhor. Foi profit. Ruim. Não interessante. Tá, essa daqui tá, essa caixa aqui tá melhorzinha. Eu curti. Com um bônus aqui, ó. Sim. É, ó, essa caixa aqui só tá vindo item bom, velho. Agora deu ruim, claro. Uma vez sempre vai dar ruim. Estabilizou. Deu ruim. Ruim. Mano, essa caixinha de 2 dólares tá interessante. Não vou abrir muita dela, porque eu vou trazer... Tentar trazer um vídeo pra cada caixinha de novo, retestando, porque eu acho que eu tive azar hoje aqui. Não acho que essas caixas estejam tão ruins, mas é aquilo, velho. Não tem por que você gastar muito tempo abrindo muita dessas caixas, velho. Abre de uma em uma, cara. Eu não tive tanta sorte assim, velho. E, Lampião, o que que você acha? Dá uma dica aí. A gente abre uma dessa, a gente abre várias dessa daqui, ou a gente abre uma de faca? Ah, vamos abrir a de faca, né? A de faca?
Cara, essa daqui pode vir uma faca de 80 dólares ou pode vir uma de 600. Bora lá então. É, vamos lá, vamos ver o que vai vamos dar. Ver, né? Vamos ver, uma carambite, vai, carambite. Caramba. Vem, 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 vem. Boa, deu bom, deu bom, deu bom, deu bom. God, God. Deu bom. 253. Nossa, é muito arriscado aí, mano. Muito arriscado. Essa caixinha aqui é... caixa aí... Aí você também aproveitou uma graninha. Vamos ver. Device Case, o bônus points, que é a caixa de graça. Olha aí, pode vir uma Desert de 300 dólares, uma cara de 600, uma luva de 1.100. Nossa, você veio uma P250 de 5 dólares, tá bom. 150. Aí tem a outra caixa, que ela é um pouco mais... Um pouquinho mais arriscada ainda, que é o seguinte, ó. Ela é 76 dólares. Ela pode vir uma faca. Ou ela pode vir uma skin de 19 dólares. Nossa, mano. Essa bora. Escada também. Essa daí o cara joga com o coração já com. Bora então, ó. Se vir uma faca, já paga as duas praticamente. Vamos ver. Se vir duas facas, melhor ainda, né? E se não vir, você. Ai, ferrou. Opa, meu Deus. Faca, tá bom, cobrou. O site cobrou o profit que a gente teve ali na faca, hein, velho. Mano, 2 dólares, velho. Mano, fiasco. Caralho, poderia ter vindo duas facas, né? Poderia, mano. Eita, velho. Mano, fazer um contratão? Lampião, o que você acha, velho? Um contrato de 300 dólares. Pode vir 75 dólares ou pode vir 1.200, cara. Ah, é perigoso. Ou você acha que a gente vende mais uma caixa de faca? Eu achava... Bom, é pra me dar minha opinião mesmo? Aham. Rapaz, as duas decisões é difícil, né? Porque pode vir 1.200, como você pode garantir 75 caixas e jogar lá pra ver se pega mais faca. É, e vem uma de 80 também, pode vir lá. É, pode... Bom, eu sei lá, todos os dois é negócio de sorte, né, querendo ou não. É, tudo é sorte, o que você vai querer? Tudo é sorte. Eu prefiro o garantido, né? O garantido. Que é o quê? Aí se você pegar e fizer o contrato e vir ruim... Você vai pegar só 80, né? Se fizer o contrato. Agora, se você vender e conseguir vir duas facas lá, você dobra o que você perdeu. Mas só dá pra abrir uma lá. Vai dar pra abrir uma, né? Ó, vendi, vai. Ó, dá pra gente abrir. Ó, dá pra gente abrir uma dessa ou quatro dessa. É, dá quatro da outra é melhor. Aí é um monte de faca e tem aquelas armas. Nossa, falta um pouquinho. Pera aí, 4 dólares. Falta um pouquinho, vamos tentar aproveitar aqui, ó. Vamos pegar 5 dólares. Essa daqui, vamos fazer. Veio, beleza. Acho que agora dá. Caramba, mano, é agora, hein? 305. Mano, ó, pode vir 4 facas ou pode vir 4 dessa M4 aqui e sair com 40 dólares. Ah. Eu ia abrir de uma por uma, mano. De uma por uma? De uma por uma. Bora então, velho. Eu acho que a chance de dar merda é maior. Eu não sei. Pode ser que dê bom. Vai passar. Meio fácil. Esse M4 tá seguindo a gente. Se vir 4 desse M4, a gente sai daqui com 80 dólares. Não, eu vou chorar. Tem que vir faca. Ah, essa faca é 300 dólares. Para! Para! Ah, essa faca era 400 dólares, velho. Nossa. Tem que vir duas facas agora, senão fodeu. Ah, e 50 dólares, velho. Nossa, mano. 66. Será que se tivesse feito de outro jeito seria melhor? Ah, nunca saberemos, mano. Nossa senhora, velho. Nossa, é, mano, quem não arrisca não petisca, velho. Hoje deu ruim, velho. Acontece, mano. Tem dia que profita, tem dia que a gente ri. Lampião, vamos pro tudo ou nada. Uhum. Vamos pro tudo ou nada, vai. 30%, Lampião, pra gente recuperar. Não, peraí. Vamos ver aqui. Vamos escolher uma skin aqui que dá uma... Aqui, ó.
32%, você confia, Lampião? Eu confio. Bora, mano, isso é tudo nada, guys. Tudo nada, velho. Se foi nada. Ah, tá de brincadeira. É, mano, a gente pegou um azar agora, hein, velho. Foi maré de azar, velho. Agora... 74 centavos pra 100 dólares, mano. Mano, tem inscrito que consegue ganhar desse jeito, cara. Eu ganhei uma vez só. É difícil, mas já vi inscrito ganhar, velho. Nossa, mano, você é doido. E, mano, é isso, mano. Deu ruim. É, acontece, mano, nem todo dia se profita. Mas é aquilo, mano. Abre com cautela, a gente meteu louco, né, Lampião? A gente foi abrindo que nem louco, cara. Nossa, a gente deu. Se você vê aqui, Lampião, você tá vendo minha tela, né? Os inscritos aqui, ó. Esse maluquinho no outro site lá, com 50 centavos, ele fez 50 dólares. Esse daqui, ó, com 14 centavos, ele fez 10 dólares. Esse daqui, ó, com 22 centavos, 7 dólares. Esse daqui com 30 centavos fez 6 dólares. Esse daqui 69 centavos, 6 dólares também. Esse daqui 3 dólares pra 234, meu Deus. Caramba. Esse daqui, ó, 3 dólares pra 21. Esse daqui, ó, ali abrindo aquela caixinha de faca que a gente abriu lá, ó. Quanto que veio aqui? Ele abriu 200 e ganhou 316. Mano, é aqui, ó, é tudo questão da sua sorte, cara. A gente teve azar, só que também a gente abriu que nem retardado. A mesma caixa, Lampião, que a gente acabou de se ferrar. Mesma caixa que a gente acabou de se ferrar, ainda tá um pouquinho mais caro, um pouquinho mais barato no dia que ele abriu, ó. Se liga. Ele abriu uma, né? Ficou com um dólar aí no saldo, ó. Olha o que ele ganhou. Ganhou um ano. 200 dólares. Olha, mano. É, o azar mesmo foi nosso hoje, cara. Mas é isso, guys. Quem gostou, deixa o like e é aquilo, mano. A gente posta hip, a gente posta profit, a gente posta realidade. Tem dia que você ripa, tem dia que você profita. Hoje foi o hip. Eu podia ter parado ali com a faquinha, quis arriscar, mas é isso. Não é todas que você vai ganhar, né? É, não é aquilo, mano. Lampião, se eu tivesse parado com aquela faquinha que a gente ganhou ali, com aquelas skins, eu já tinha mais do que eu depositado ali pra ter 500 dólares com bônus, né, cara? Então eu estaria no profit, velho. Então, fazer o quê? É isso. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Valeu aí pra quem assistiu até agora. E até a próxima. E fui. Dá um tchau aí, Lampião. É nóis, rapaziada. Tamo junto, hein?